Vou continuar aquela cena de falar em inglês, não sei se vai estar aqui em inglês. O outro menino tava falando. Fire for devil. Fire for devil. Make sure it's happening. Yeah. Vai pra cima de mim, facada mesmo. Vai pra cima. Que tá? Sort them out. Okay. Is falling, now when the rain don't shine, and when it will not, the rain will turn to burn. They get to turn, right? No. Just keep talking. And the night's in falling, now when the rain don't shine. Hey, outra merda, meu. Full. Serena. The rise is falling. Isso, equipado. Tá aqui, tá aqui, tá aqui. Yeah, man. Tá aqui, alguma coisa, um pouco. Eu tenho ele. Vou cair lá e não vou matar o chão, cara. Já. É pra eu desistir, não vou jogar mais. Não vou jogar mais. Ei, eu não fica sem bolas, não acredito. Ah, meu, já sabia, caralho. Isto é o último jogo. Vou acabar os jogos, eu tenho que fazer a FIFA, depois vou atender. Objective failed.
mark some gear. Como é que já precisa? Eu estou a vir para os lados de baixo. Não, eu vou você. Pá, tchau. Espera aí, pô, estou já acabando aí. Não, é para puxar. Ah, é para puxar. Não, para jogar lá, mano. Está acabando aí. Os baixos. É só morrer. É morrer. É calma. Eu estou a ver as coisas. Eu estou merda com as minhas armas. Pensa muito nas almas. Pá, casa aí, merda. Isto é água, desculpa. Isto é água, vamos bater nisso. É tão triste, mano. Olha aqui, mano, eu nem andei mesmo. Get to them. Enemy UAV overhead. Pat. Enemy UAV overhead. Be advised, there's an enemy team hunting you. Moving. Enemy UAV overhead. Mark some gear. Hey, man. Just a fugitive. Ninguém se salva, mano. Vais como precisas conhecer. Olha o TikTok. Marking rally point. The sky is falling. Ei, puta, tá aqui! Onde é que tá? Tá dentro da casa. A cena é que eu descobri aí, de cabeça de tudo. E mata um treino. Ah, pois. Eu também tenho uma arma. Essa é pra ver. Ha! Foi aqui. Vá, eu acredito que é vazado. Ainda vamos ganhar. É agora. Vamos ganhar juízo. Eu já morri, quem me jogou no loadout? Não, eu já morri. Então já não vamos nada. Nascer, pô. Eu já não nasci, mas tu vais nascer também, pô. Eu não. Agora que já não vais nascer. Exato. Não, mas tu ainda estás... Ainda fazes não, parte não. Da malta. Pá, não faço não. Ou faço. Oh, shit, faço. É. O maninho que morreu é que será na torre. Então temos aqui o loadout. Está aqui o maninho. Está ali, está aqui outro. Down, into down. Outro down. Boa. Falta um. Falta um. Mata. E ajuda. Ajuda-me.
Yeah, right. You know, thing with ball is good. Yeah, no. Я товар ему. И я потом буду сбавить, хоть еще. Не хочешь. Ты зевал, ты мне? Окей. И потом буду тебе понять разум, что-то. Aí, viu lá por trás. Ah, não se espera. Tá sozinho, tá vendo? Tchau, bro.